Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje vamos ter mais uma nova receita. E essa receita aqui agora é do biscoito de queijo, né? E vamos começar com o polvilho. É o polvilho azedo, né? Aquele não é o doce, não, é o polvilho azedo. Meio quilo de polvilho azedo. Aí o que que a gente vai fazer? A gente vai escaldar o polvilho com uma xícara de leite e meia xícara de óleo. A gente vai escaldar. Aí vamos misturar. Ah, e eu já coloquei o sal aqui no escaldo aqui, eu coloquei o sal, que fica mais fácil, que ele mistura melhor, né? Aí a gente mistura, vai misturando, fazer o possível para misturar o polvilho todinho, né? No escaldo, porque quando ele fica bem escaldadinho, a massa fica melhor. Tudo misturado, para não ficar umas partes secas e outras molhadas com escaldo. Aí é melhor mexer bastante, assim, eu mexo muito até misturar, ficar bem misturadinho, assim, para ficar melhor. Agora vamos esperar esfriar um pouquinho para depois colocar os ovos, né? Para ficar melhor, tá bom? Então vamos continuar. Aí já esfriou aqui, vamos estar colocando os ovos. Os ovos, você vai colocando. É, não tem como falar o tanto, é de acordo com que hora que chegar ao ponto da massa eu falo. Porque cada ovo é de um tamanho, né? Diferente do outro, não tem como. Aqui até agora eu coloquei dois. Vou colocar mais um. Três. Quatro. E agora aqui é só misturar. Vai misturando. Agora, mão na massa, né? Porque só com a colher não dá. Aí você vai apertando e vai misturando os ovos com o polvilho. Aí vai misturando. Aí quando você vê que a massa já tá assim, um pouco misturada com os ovos, é a hora de colocar o queijo. Aí eu coloco o queijo. Esse queijo aqui são 2 xícaras de queijo ralado. Queijo parmesão ralado. Aí vai sovando. Tem que pôr força porque se às vezes ficar muito amassar bem, né? Aí vai ter que colocar mais polvilho. Aí é chato fazer isso, né? Então vamos colocar. Pelo jeito aqui tá precisando de mais ovos. Vou colocar mais ovos. Aí agora, da agora pra frente, vai colocando só de um em um. Vai colocando de muitos não, porque aí pode passar o ponto. A hora que chegar o ponto, eu mostro. E aí, pessoal, a massa agora chegou ao ponto. O ponto dela é desse jeito aqui mesmo, ela é pegajosa, não é aquela massa que desgruda das mãos, não. É desse jeito aqui que o biscoito fica bem fofinho, tá? Aí eu sempre faço assim, coloco um prato assim com óleo, aí passo o óleo assim, vou passando na massa, para quando a gente for enrolar ficar mais fácil. Para não ficar grudando nas mãos. Passa o óleo. Aí vai fazer, faz os biscoitinhos. Aí eu sempre pego uma colher para poder estar medindo, para sair, para os biscoitinhos sair tudo do mesmo tamanho, né? Aí pego uma colher, faz a medida. Aí faz os biscoitinhos. Aí vai colocando na forma. E não precisa de untar a forma, não. Porque ela já tem esse óleozinho que a gente que passei na mão aqui, ela fica como se tivesse untada. Aí vai fazendo os biscoitinhos. Só que quando você for colocar para assar, você põe ele numa distância longe um do outro. Só que aqui eu não vou colocar para assar agora. Eu vou colocar para congelar. Eu ponho ele pertinho um do outro. Esse aqui você pode congelar ele, ó. Eu faço aqui em casa, deixo até 2 semanas
congelado. Quando você vai assar, aí eu coloco eles pertinho do outro, assim, pra poder caber mais na forma. A massa ficou uma beleza, ficou ótima. Aí vai fazendo. Os ovos, eu gastei 5 ovos. Aí, igual eu tava falando, depende do tamanho do ovo, né? Você vai usar, que vai ser aquele tamanho. Mas o ponto é esse aqui, é um ponto, ele é meio pegajoso. Que aí o biscoito fica bem fofinho. Aí vai molhando a mão, no óleo, e vai fazendo os biscoitinhos. Isso aqui é uma delícia, tomar com um cafezinho, é ótimo. E eu faço, congelo, pra você tá comendo ele sempre fresquinho. Aí você já assa o tanto certo que você quer comer, né? E comer tem ele sempre fresquinho. Assa ele no forno e na air fry também. No air fry fica gostoso também. Pode pôr congelado no air fry. Eu faço assim, eu ponho congelado. Pronto, os biscoitinhos estão todos enrolados. Eles renderam 33 biscoitinhos. Agora eu vou colocar no freezer para poder congelar, porque eu não quero fazer ele hoje, né? Então eu tenho a praticidade de você fazer para depois você fazer para assar. Aí eu coloco na frente, desse jeito aqui mesmo, assim. Põe para congelar. E depois eu vou mostrar eles assados para vocês, tá bom? Pessoal, agora nós vamos tirar os biscoitos do freezer, né? Que eu coloquei aqui para poder congelar. Para poder levar ao forno, porque já fica tudo soltinho, né? Porque nessa forma aqui não vai dar para me levar, porque eles estão muito juntinhos, eles têm que ter uma certa distância para poder assar. Aí você vai separando, aí você separa um pedacinho, né? Aí vai colocando na outra forma, uma distância assim, mais ou menos, porque eles crescem. Agora é só levar para assar. Forno pré-aquecido. Ele está pré-aquecido e a 200 graus. E esse forno meu aqui é elétrico, né? Não sei como que é o de vocês, mas aí daqui a pouco eu mostro como ficou assadinho. Agora, o biscoito ficou pronto, assadinho. Olha só o tamanho dele, tanto que ele fica bonito. Aí eu vou abrir para vocês verem como que fica por dentro. Olha só, que coisa mais deliciosa. É, não? Delícia. Não fica aquele biscoito com buracão dentro. Fica delicioso. Não? Aí vocês viram, né? Ficou congelado. Pode congelar. Você pode... Eu deixo até 2 semanas congelado. Aí, por exemplo, você quer fazer só um pouquinho? Tira só aquele tantinho, faz. Pode fazer na air fry, pode assar no forno também. Que fica uma delícia. Aí é uma receitinha prática, deliciosa. Vocês podem degustar. Pronto.